terrore e sfida. Entra in contatto con il cimento, Lito. Não te deram armas. Há tropas por toda parte. Fomos descobertos? As bombas estão protegidas na câmara. Quando a patrulha for embora, eu tiro vocês daqui. Vai, depressa. Não temos muito tempo. Acharei um caminho que evite as patrulhas. Se cuidem. Se virem vocês, já era. Quando chegarem à porta de segurança, esperem. Tá, eles se foram. Me dá um segundo. Vai, vai. Consegui, vamos. Se avistarem vocês, vão para a ponte o mais rápido que puderem. E pronto, entrem no tubo. E...
Vocês vão sair direto na câmara. Essa é a câmara de abdução. Fazer a minha parte. Mantenham as mochilas perto das bombas. Certo. Vou começar a sequência de armação. O que foi? O sinal foi cortado. Vou dar um jeito. Sobrevivam! Não pode ser. Pensei que fosse nos deixar em paz. O último cubo quase destruiu a ilha. Fizeram sua parte. Agora é a minha vez. Estamos lutando em desvantagem. Eles têm mais armas que nós. Não trarei vocês para casa. Não se isso fizer com que essa coisa tenha chance de ir parar na ilha. Câmbio e desligo.